antes de começar esse vídeo, eu quero que você curta e se inscreva no canal ou indique a um amigo que está precisando sair da crise e ser um grande líder. Hoje a gente está aqui, ó, num cenário extremamente diferente, porque a Toca Livre está passando por reforma. Então, antes do tema, solta a vinheta! Gente, a gente vai falar um pouco de liderança. A gente vai estar falando hoje de áudios livros que ensinaram ou que foram inspirações para criar grandes líderes. E dentre desses livros, um que eu extremamente adoro. Foi um dos primeiros áudios livros que a gente gravou aqui pela Toca Livros, que se chama Esse Barco Também é Seu, que foi escrito pelo capitão de mar Mikael Abrashov. Isso mesmo. Que é a história dessa pessoa, é muito bacana. Imagina que ele pegou um barco, um dos barcos mais desacreditados da frota da Marinha dos Estados Unidos e transformou, através da sua liderança, um exemplo de navegação, um barco de guerra. Era um barco de marinheiros que estavam desacreditados na carreira marinha dos Estados Unidos. Eram marinheiros que eram mandados para lá, para esse navio, porque já se não levava em conta que seria uma grande embarcação. Ele pegou esse barco extremamente do zero e teve que reformular toda uma administração para que se tornasse o maior barco de guerra da frota dos Estados Unidos. A tripulação, pensei, provavelmente não gostaria de mim, não fosse por outra razão, simplesmente porque eu representava uma autoridade antiquada e talvez obsoleta. Tudo bem quanto a isso. Ser querido não costuma estar entre as qualificações exigidas para o cargo de comandante de um navio da Marinha. O que é essencial é ser respeitado, digno de confiança e eficaz. O capitão Abrashov hoje é um capitão aposentado da Marinha norte-americana que viaja pelo mundo dando palestras, ensinando as pessoas como administrar, como ser um grande líder. E todas as dicas estão neste audiolivro, narrado de forma exclusiva pela Toca Livros. Caso vocês queiram conhecer, só clicar nesse íconezinho aqui, ó, para saber mais desse audiolivro. E o próximo é a série do escritor Ken Lawson. Ele vai ensinar como administrar melhor o seu tempo, como arrasar numa entrevista de emprego, como trabalhar com pessoas difíceis e como se tornar um grande líder. Uau! São 4 áudios livros, ele é um executivo, ele é um CEO, ele é uma pessoa extremamente informada, que já passou por diversas dificuldades e vem trazer sua experiência para que você seja um grande líder. E você que está começando a sua carreira agora, que busca um patamar de sucesso, principalmente no momento de crise que a gente anda passando por aí, a dica é informar cada vez mais. Galera, esses grandes líderes só chegaram ao patamar que eles chegaram porque conseguiram enfrentar momentos de crise. Eles souberam aproveitar esse momento. E a dica é, jovens com atitudes... E o audiolivro é Jovens com Atitude Enriquecem Mais Rápido. A gente está falando de um livro que vai ensinar os primeiros passos. Os passos de confiança, os passos de gerenciamento de tempo, os passos de como se portar dentro do seu primeiro emprego e como ir atingindo o patamar dentro do próprio emprego, ou seja, níveis mais altos, ou como administrar uma empresa quando jovem. É necessário, em tempos de crise, maior conhecimento. Só o conhecimento vai levar você a sair dessas dificuldades todas e atingir o patamar de sucesso. Então, você já sabe, ó, dá uma olhada aqui que você vai saber mais sobre jovens com atitude enriquecem mais rápido. É um manual que vai gerar inspirações e atitudes para chegar onde você quer, não é mesmo? Pessoal, qual foi a experiência que ajudou você a se tornar um grande líder e automaticamente queira passar para frente? Comente aqui embaixo, dê um like, assine o canal, bate na sineta para mais informações e bem-vindo à nova Toca Livros com cenário novo e tudo. Até mais! E não esqueça, a Toca Livros é a melhor plataforma para ouvir livros. Baixe agora seu aplicativo e escute grandes histórias quando e onde quiser. Não deixe de se inscrever no canal e deixar seu like. Compartilhe com seus amigos e familiares. A Toca Livros é para todos. Até a próxima história. Toca Livros, contando histórias para todos.